Meu nome é Camila. Tenho 26 anos. E por mais que a vida já tenha me derrubado algumas vezes, nenhuma queda foi tão profunda quanto essa. Eu e minha irmã gêmea, a Carolina, sempre fomos chamadas de inseparáveis. Aquelas irmãs que se vestem igual quando pequenas, que confundem até o próprio pai, que fazem tudo juntas. Mas o que ninguém sabia é que, por trás dessa ligação bonita, sempre existiu uma tensão silenciosa, uma competição velada, uma disputa disfarçada de carinho. Ela era mais extrovertida, eu mais tranquila. Ela gostava de aparecer, eu de observar. E talvez tenha sido por isso que as coisas aconteceram como aconteceram. Eu namorava o Murilo havia 3 anos, um cara incrível. Ou assim eu achava. Inteligente, divertido, educado. Nos conhecemos na faculdade de design, e desde o primeiro dia ele me tratava como se eu fosse única no mundo. Dizia que adorava meu jeito calmo, que eu era o equilíbrio dele, e eu, cega, acreditei em tudo. Quando ele me pediu em casamento, eu aceitei chorando, ajoelhado na frente da minha família inteira, com minha irmã gravando tudo. Aquele vídeo ainda mora no meu HD externo, porque eu nunca tive coragem de apagar. Durante os preparativos do casamento, comecei a perceber algumas coisas estranhas. Murilo ficava diferente quando a Carol estava por perto. Mais brincalhão, mais vaidoso. E ela, sempre com uma piadinha atravessada. Nossa, Murilo, quem diria que você ia aguentar a Camila tanto tempo, hein? Ela é tão certinha. É que eu gosto de mulher que me equilibra, mas confesso que às vezes sinto falta de um pouco de adrenalina. Eles riam, e eu fingia que não era nada, que eu tava exagerando. Uma noite, resolvi ir dormir na casa da minha mãe para adiantar uns detalhes do buffet. Murilo disse que ia aproveitar para descansar, jogar videogame e dormir cedo. Beleza. Combinei com ele que voltaria só no dia seguinte à tarde, mas no meio da madrugada, esqueci uma pasta importante com documentos do cartório. Peguei um Uber e fui buscar rapidinho, sem avisar ninguém. Quando cheguei no apartamento, o prédio estava quieto. Subi com cuidado para não assustar ele. Abri a porta com minha chave reserva. Luz apagada, tudo no escuro. Achei estranho. Andei até o corredor e ouvi risadas baixas vindas do quarto. A porta entreaberta. E então, o som mais devastador da minha vida. Você gosta mais de mim, né? Fala a verdade. Eu sou mais divertida que ela. Você é fogo puro. A Camila nunca saberia fazer o que você faz. O mundo girou. Meu corpo congelou. A maçaneta escapou da minha mão. A dor veio antes das lágrimas. E eu entrei no quarto. Eles estavam na cama. Nus, os dois. Minha irmã, meu noivo. Eles me olharam como se estivessem vendo um fantasma. Camila, meu Deus, não é o que você tá pensando. Calma, mana, eu posso explicar, por favor. Mas eu não queria explicação. Eu queria sumir. Corri. Desci as escadas descalça, sentindo o coração rasgar no peito. Vomitei na calçada. Chorei como uma criança abandonada. Era como se meu corpo estivesse em carne viva. E a única coisa que eu conseguia repetir mentalmente era: minha irmã gêmea. A única pessoa que eu confiava além dele. No dia seguinte, acordei na casa da minha mãe com o rosto inchado e o coração em pedaços. Não lembrava como cheguei lá. Só lembro de deitar no sofá e desabar. Minha mãe me encontrou de manhã, tremendo, com a mesma roupa da noite anterior e olhos sem brilho. Filha, o que aconteceu? Eu não consegui falar. Só entreguei o celular com uma mensagem que recebi do Murilo às 5h23 da manhã. Camila, me perdoa. Eu não sei o que deu em mim. Foi um erro, um deslize. Eu te amo. E outra da minha irmã, 3 minutos depois. Maninha, por favor, não deixa isso destruir a gente. Eu tava confusa. Foi a bebida. Foi impulso. Me perdoa. Minha mãe ficou pálida. Levou a mão à boca. Chorou. E repetia. Não pode ser. A Carolina? Com o Murilo? Isso é loucura. Mas era verdade. E só doía mais porque minha mãe sempre teve uma tendência a defender a Carol. Era como se ela tivesse medo de reconhecer o que a filha mais espontânea era capaz de fazer. Fiquei uma semana inteira deitada, sem forças pra nada, sem comer direito, ignorando todas as mensagens. Eu não queria falar. Eu não queria escutar. Até que um dia, a Carol apareceu.
Entrou no quarto chorando, ajoelhada, segurando um buquê de flores como se aquilo fosse suficiente para apagar o que aconteceu. Camila, por favor, olha pra mim. Eu sei que errei. Eu sei que te machuquei. Mas eu me arrependi. Juro. Eu tava confusa. Eu me senti comparada a você a vida inteira. Eu queria ser amada como você era. Queria alguém que olhasse pra mim daquele jeito. Mas eu não queria que fosse o Murilo. Eu juro que não queria. Ela falava como se o erro tivesse sido um tropeço. Um deslize de minutos. Mas foram meses. Eu descobri depois que eles trocavam mensagens escondidos. Que ele usava um nome salvo como Manicure Paula para esconder as conversas. A gota d'água foi quando ela disse: Você pode não acreditar, mas eu acho que eu me apaixonei por ele. Sem querer. E você quer que eu faça o quê com isso? Te aplauda? Te deseje felicidades? Eu só queria que você entendesse... Entender o quê, Carolina? Que minha própria irmã foi capaz de destruir meu relacionamento? Que enquanto você sorria nas fotos do nosso noivado, estava dormindo com ele nas minhas costas? Não, eu não vou entender. E nunca vou esquecer. Ela chorou, tentou me abraçar. Eu virei o rosto. Você não é mais minha irmã. Você é só uma mulher com o meu rosto, mas sem a minha alma. Ela foi embora. E dessa vez eu soube que não ia voltar atrás. Com o Murilo, a história foi ainda mais patética. Ele me procurou no trabalho, tentou me encontrar na saída, mandava e-mails pedindo perdão, dizendo que eu era o amor da vida dele. Chegou a ir até minha casa com um anel novo, querendo recomeçar. Eu não abri o portão, porque mesmo destruída, eu sabia que o pior castigo era ignorar, mas o que eu não sabia é que aquela história ainda ia me machucar de outro jeito. 3 meses depois, vi a notícia no Instagram de uma conhecida. Parabéns a Carol e ao Murilo pelo noivado. Que o amor de vocês floresça, apesar dos julgamentos. Eles estavam juntos, públicos, com aliança nova, e a legenda como se fossem vítimas de uma sociedade cruel. Ali eu descobri, os dois não se arrependiam do que fizeram, só se arrependiam de terem sido pegos. O anúncio do noivado dos dois caiu como uma bomba. Não só para mim, mas para todos que conheciam a gente. Amigos em comum deixaram de seguir. Alguns até mandaram mensagens indignadas, achando que era montagem, que era piada. Mas não era. Eles estavam juntos, de mãos dadas, sorrindo, como se tivessem escrito um conto de fadas, em cima da minha tragédia. Minha mãe, que no início tentava ser neutra, finalmente se posicionou. A Carol me ligou para convidar para o noivado. Eu desliguei na cara dela. Eu não posso compactuar com isso, Camila. Você é minha filha também. E não merece esse tipo de dor. Ela chorava enquanto falava. Mas, sinceramente, eu não conseguia nem ficar feliz pela solidariedade tardia. Porque o buraco já estava aberto dentro de mim. E não era apoio de mãe que ia tapar. Comecei a ter crises de ansiedade. Sonhava com os dois. Acordava ofegante, suando. Via meu reflexo no espelho e parecia que a Camila que existia antes tinha morrido. Me matriculei na terapia. E foi a melhor coisa que fiz por mim. Nas primeiras sessões, eu não conseguia falar nada. Só chorava. Mas aos poucos fui abrindo. E a minha psicóloga me disse algo que grudou na minha cabeça. Você foi traída, Camila, mas não foi destruída. Você ainda está aqui. E isso, por si só, é uma vitória. Foi aí que comecei a me reconstruir. Pequeno passo por pequeno passo. Cortei o cabelo. Mudei o quarto. Saí das redes sociais por um tempo. Fui reaprender a ficar comigo mesma. Do outro lado, as coisas não iam tão bem. Descobri por uma ex-colega da faculdade que o relacionamento da Carol com o Murilo era puro caos. Brigas públicas, ciúmes exagerado, desconfiança. Eles iam nos mesmos lugares que eu frequentava com ele. Tentavam copiar as viagens que eu planejei para o nosso casamento. Era como se estivessem tentando viver o que era meu. E então, veio a notícia final. Carol estava grávida. Vi o post. Ela de vestido branco simples. Murilo beijando a barriga. E a legenda: Deus escreve certo por linhas tortas. Que venha com saúde. A legenda me revoltou. Como se a gravidez fosse a grande bênção que validasse toda a podridão anterior. Mas não era. Menos de 2 meses depois,
Recebi uma mensagem anônima no WhatsApp. Número desconhecido. Um vídeo curto. Eram eles, discutindo, aos gritos. Carol dizendo: Você nunca esqueceu a Camila. Nem no meio daquela noite suja você parava de falar o nome dela. Você sempre foi só a sombra, uma cópia da mulher que eu amava. Meu coração acelerou. Vi e revi o vídeo. Era real. Era a verdade finalmente saindo da boca deles. Eles se destruíram tentando viver um amor que nunca foi deles. E pela primeira vez, eu sorri. Depois que assisti aquele vídeo, eu senti uma paz estranha. Como se o universo, por fim, tivesse respondido tudo o que eu gritava em silêncio. Não precisei postar nada. Não precisei expor ninguém. A verdade veio por si só. E isso foi mais poderoso do que qualquer vingança planejada. O relacionamento deles virou um campo de guerra. A gravidez avançou, mas o Murilo começou a sumir. Saía de casa por dias, deixava de responder, aparecia bêbado em festas, tentava se reconectar com pessoas do passado. Carol, desesperada, começou a publicar frases indiretas nas redes sociais. Textos sobre mães solo, sobre homens que abandonam e irmãs ingratas que não sabem perdoar. Mas eu não respondi, eu não reagi, eu não precisava mais. A minha resposta era meu silêncio e minha evolução. 2 meses antes do bebê nascer, Carol me mandou uma carta, escrito à mão. Em meio às lágrimas da tinta borrada, ela confessava tudo. Eu fui fraca. Eu quis competir com você a vida inteira. Quando percebi que o Murilo te amava de verdade, alguma coisa dentro de mim quebrou. Eu queria ser você. Ter o seu jeito calmo, a tua leveza, o teu olhar sincero. E no fundo, eu sabia que ele só estava comigo porque eu tinha o seu rosto. Porque eu lembrava você. Ela pedia perdão. Dizia que queria recomeçar. Que o Murilo tinha ido embora. Que ela ia criar a filha sozinha. E que se eu pudesse um dia, a sobrinha dela queria ter uma tia presente. Li até o fim. Chorei. Mas não por pena dela. Por mim. Porque ali eu enterrava de vez a ideia de família perfeita. Minha resposta foi curta. Desejo que sua filha seja muito mais do que você foi pra mim. Mas o que você fez não tem volta. Eu perdoo, mas não esqueço. Não me procure mais. Com o tempo, fui voltando a viver. Não como antes, mas como uma nova versão de mim. Uma que agora sabia reconhecer os sinais. Uma que entendia que traição não é sobre falta de amor. É sobre falta de caráter. Abri um canal no YouTube. Comecei a contar histórias. A transformar dor em narrativa. E para minha surpresa, milhares de pessoas começaram a assistir. Comentar. Se identificar. A minha ferida virou cura para muita gente. E o melhor, eu me apaixonei de novo. Devagar. Sem pressa. Com alguém que nunca conheceu a Camila antes da queda. E ainda assim, me escolheu do mesmo jeito. Hoje, quando penso na Carol e no Murilo, não sinto raiva. Sinto pena. Porque eles escolheram o atalho da destruição achando que era amor. E tudo que é construído em cima da mentira, desmorona. Eu não perdi uma irmã, nem um noivo. Eu me livrei de 2 âncoras, que me impediam de voar. E agora, eu vou leve.